sou a professora Fernanda, segundo ano geografia. E hoje a gente vai aprender um pouco sobre as estações do ano. Você conhece as estações do ano? Verão, primavera, outono, inverno. Como é que funciona? Por que que isso ocorre? Vamos aprender um pouco mais sobre isso? Então, a gente aprendeu na aula passada sobre sistema solar. Quem lembra? Né? O sol está lá no centro, os planetas em volta. Todos ficam lá, ó, girando em volta do Sol. E um desses planetas é o planeta Terra, que é o planeta que a gente vive, tá? Ó, algumas características do nosso planeta. O planeta em que vivemos é o único que apresenta condições favoráveis para a existência de vida, tá? Até agora é comprovado que só existe vida humana aqui no nosso planeta Terra, tá bom? Encontra-se a 149 milhões e 600 mil quilômetros do Sol. Então, a distância do Sol para a Terra é 149 milhões e 600 mil quilômetros. A temperatura média do nosso planeta é de 14 graus, tá? Ele é constituído por silicatos e basaltos, possui um satélite natural que é a Lua e a nossa atmosfera, que é composta por nitrogênio, oxigênio, vapor de água e outros gases, tá bom? Então, essas são algumas características do nosso planeta. Certo? O planeta Terra ele não é estático no universo. Tipo, ele não fica lá parado, estátua lá assim, tá? Ele ele está sempre em movimento. Ele realiza uma série de movimentos na sua órbita e em torno de si mesmo, tá? Ele vai girando ao redor do Sol e girando ao redor dele mesmo, certo? Os principais movimentos da Terra são a rotação e a translação. A rotação é o movimento que a Terra realiza em torno de si mesma, certo? Ó, o feito você está vendo aí na imagem, ó. Ela fica girando, tá? Circulando ao redor do seu próprio eixo, certo? Durante um período aproximadamente de 24 horas. Então a gente entende que a rotação é mais ou menos o período de um dia, tá? O, a Terra leva 24 horas para girar em torno de si mesma, ou seja, um dia. Tá bom? Por isso que quando a gente acorda de manhã, o sol tá lá de um lado, ele vai crescendo e depois volta pro outro. Não é o Sol que está girando em volta da Terra. É a Terra que está girando em volta dela mesma. O Sol ele fica lá paradinho, tá? A translação, que já é um outro movimento, certo? É o movimento que ela executa ao redor do Sol, tá? Como eu expliquei, ó. Como você tá vendo a aí, aí, o sol tá lá, ó, ardendo, quente. Queimando, ele fica lá no centro, paradinho. E a Terra ela vai girando em volta dele e, ao mesmo tempo, girando em volta de si mesma, tá vendo? A Terra ela leva 365 dias para dar uma volta completa em torno do Sol, certo? E aí a gente, sub, a gente entende que quando ela completa essa volta, se passou um ano, tá? A principal consequência desse movimento de translação é a origem das estações do ano que ocorrem pelo fato do eixo do planeta apresentar uma inclinação. Então, justamente esse esse movimento de translação que a Terra faz é que a gente consegue perceber as estações do ano, que é o tema da nossa aula, tá? Ó, aí é um esquemazinho só para vocês entenderem melhor o movimento de rotação e de translação, tá? Tô passando mais rápido essa parte porque a gente já viu isso na aula passada. E aí, ó, a Terra, ela é inclinada, tá vendo, gente? E aí, uma, um lado dela fica recebendo é, raios solares, enquanto o outro não recebe, certo? Enquanto ela tá girando. Por isso que quando é dia aqui no Brasil, lá do outro lado do mundo, que é o Japão, por exemplo, lá tá de noite, certo? Então, se aqui é dia, lá é noite, tá bom? E o movimento das estações do ano, professora, como é que isso acontece? É isso que a gente vai estudar agora. As quatro estações foram definidas: primavera, verão, outono e inverno, e assim surgiu a ideia do ano. Quando se completa a passagem pelas quatro estações, a gente sabe que o ano se completou, ou seja, a Terra fez uma volta completa ao redor do Sol, tá? Então vamos entender um pouquinho. As estações do ano acontecem por causa da inclinação da Terra em relação ao Sol. O movimento do nosso planeta em torno do Sol dura um ano. Esse movimento recebe o nome de translação e sua principal consequência é a mudança das estações do ano. Se a Terra não se inclinasse em seu eixo, não existiriam as estações. Olha só, tá vendo como ela é inclinada? Se ela fosse reta, seria sempre a mesma estação, tá? As quatro estações que é inverno, primavera, verão e outono, tá bom? as datas dessas estações. Por exemplo, o verão, ele dura de 22 de dezembro a 20 de março. Gente, lembrando que essas datas são referentes ao nosso país, tá? Ao Brasil. Do outro lado do mundo já é outra coisa, tá? Então, de 22 de dezembro a 20 de março, a gente subentende que é verão, tá bom? De 20 de março a 21 de junho é o outono. Aí o tempo vai esfriando, ou seja, a Terra vai se afastando um pouco do Sol. E aí, o tempo vai esfriando. E aí, do dia 21 de junho ao dia 23 de setembro, acontece o inverno. Aí, depois do inverno, entre 22 e 23 de setembro, a 22 de dezembro, acontece a primavera, né? Que é aquela. A gente vai ver agora as características de cada estação. Eu tenho certeza que vocês já devem saber, mas a gente vai trabalhar um pouquinho isso. O verão. Qual é a característica principal do verão, gente? O sol, o calor, né? É a estação mais quente do ano. Os dias são mais longos, as noites são mais curtas e possui uma grande quantidade de chuvas. É, vocês sabiam que no verão chove? Chove sim, devido à alta evaporação de água que acumula no solo. Mas isso aí já é uma outra aula, tá, gente? Um dia a gente vai dar uma aula sobre isso aí também. Então as características do verão são essa: dias longos, noites curtas, muito calor, a gente pensa logo em praia, a gente pensa logo em sorvete, né? Deu até calor só de pensar. O outono, no geral, várias folhas das árvores caem e muitas flores se transformam em frutos, servindo de alimento para os animais da região. É conhecida por ser a estação das frutas. Por isso, porque como as folhas caem e as flores viram fruto, é conhecido como a estação da fruta. Então, normalmente no outono é quando a gente vê as árvores assim mais magrinhas, né? Porque as folhas caem para que se renove. No inverno, que é a estação mais fria do ano, já é o contrário do que acontece no verão: as noites são mais longas e os dias são mais curtos. E muitos animais eles hibernam. O que é hibernação, professor? Tipo assim, um urso, por exemplo. Ele ele passa o verão todinho, certo? Se alimentando, se alimentando, come, come bastante, porque o urso é gordão, né? Ele tem várias camadas de gordura, então ele é gordão. Então ele passa aquele verão todinho se alimentando, porque no inverno ele fica, ó, ele procura lá a caverna dele, fica lá entocadinho, ó. E aí ele passa o inverno todinho dormindo, hibernando, né? Se aquecendo ali no escurinho para quando vier o verão ele poder voltar a sair da caverna. Então, hibernação é isso. Eu dei o exemplo do urso, mas muitos outros animais fazem hibernação também, tá bom? E aí a primavera, né, que é conhecida como a estação das flores. Nessa estação as temperaturas ficam mais amenas, nem faz muito calor, nem faz muito frio. O que favorece justamente as flores, certo? Por isso que é chamada a estação das flores, tá bom? Os ciclos da natureza. Então, gente, as estações do ano, é, elas têm como consequência esse constante movimento em que a Terra se encontra. Elas nos ajudam a perceber os ciclos da natureza, como aquecimento, resfriamento, perda das folhas, das folhas, o florescer das flores. Então, vai se passando o ano, vai se passando as estações e vai acontecendo justamente esse ciclo das naturezas. Em algumas localidades do planeta, esses ciclos são bem percebidos nas paisagens, mas em outras. A percepção, a percepção diminui bastante. O que, é que isso quer dizer? Em alguns lugares da Terra, é bem certinho mesmo. Primavera, verão, outono e inverno. Mas em alguns lugares, como por exemplo aqui no Brasil, a gente não costuma ver. Aqui em Vitória de Santo Antão, por exemplo, tu costuma ver o outono, as, as folhas caindo, ou esse inverno bem frio, com neve? Não, a gente não costuma ver, porque depende também da localização do do, do planeta Terra que você está. Em algumas localidades do planeta as estações são bem definidas, em outras não, tá bom? E aí é que entra o Brasil nessa história. Será que no Brasil as estações são bem definidas? A gente já viu que aqui em Vitória a gente não consegue ver o um inverno, mas será que no Brasil todo é assim? Vamos ver, ó. No Brasil, ele é o país localizado entre os trópicos de Câncer e de Capricórnio. Professor, o que é isso? Vou voltar aqui uns slides para vocês verem. Olha só. Olha aqui, ó. Tá vendo que tem umas linhas aí na Terra? Essas linhas são chamadas linhas imaginárias, gente. Então, essa do meio é a linha do Equador. É a linha que divide a Terra entre hemisfério norte e hemisfério sul, certo? Acima do Equador, a gente tem o Trópico de Câncer e lá em cima, no norte lá, ó, o Círculo Polar Ártico, tá? Por que, que é tão gelado tanto no Círculo Polar Ártico quanto no Círculo Polar Antártico? Porque são os, os dois locais da Terra que estão mais afastados do Sol. Então, por isso que lá é muito frio. Quase não chega raios solares nesses dois, nesses dois extremos, tá? E aí, na linha do Equador, que fica no meio, acima tem o Trópico de Câncer e abaixo tem o Trópico de Capricórnio. Ô, professora, se eu olhar a Terra de longe, eu vejo essas linhas? Não essas linhas são imaginárias certo elas foram instituídas para que os cientistas pudessem entender melhor como é que funciona a terra o clima as estações e muitas outras coisas. tá bom? então vamos lá vamos voltar aqui para onde a gente estava. então o Brasil ele está bem próximo do trópico de câncer e da linha do Equador certo então as estações do ano possuem características um pouco diferentes. Variando de acordo com cada região do Brasil. Então, se na região norte e nordeste é, a primavera, o outono, o verão e inverno acontece de um jeito, na região sul já acontece de outro, tá? Então, as estações que mais predominam no Brasil são o inverno e o verão. Mas a gente pode sentir alguns efeitos, tanto do outono quanto da primavera, dependendo da região que a gente tiver, tá bom? Como é que é a primavera aqui no Brasil, professora? Então, ó, na maioria das regiões. A primavera marca o início do período chuvoso, como é o caso do centro-oeste, do sudeste e do sul. Já nas regiões nordeste e norte, qual é a nossa região, gente? Quem lembra? A nossa região é a nossa região nordeste, tá bom? Então, já nas regiões nordeste, nordeste e norte, essa estação marca o início do período de escassez de água. Então, vê só que interessante. Em um, lá para cima do país, nordeste e norte, é o período de escassez de água. Já na região sudeste, centro-oeste e sul é o período chuvoso. Brasil, o Brasil tem que ser estudado porque é muito interessante. Já no inverno do Brasil é a estação mais fria do ano. Ele é bem perceptível assim na região sul, ou seja, quem mora no sul ele sente bastante o inverno porque realmente fica bem frio. As temperaturas chegam a ficar negativas. Isso ocorre porque essa região está abaixo do Trópico de Câncer em uma zona temperada com estações bem definidas. Mas na região norte, lá em cima, ó, ocorrem chuvas, que apesar da baixa temperatura, então apesar de, de da temperatura ficar bem fria no norte, sobe bastante. E esse fato ocorre porque ele já está mais próximo da linha do Equador e a região norte tem muita vegetação e muitos rios, por isso que isso ocorre. Então, nas regiões centro-oeste e sudeste, o período é o período em que é o menor índice de chuva, tá? E a baixa umidade, o que favorece o surgimento de doenças respiratórias. Então, nessa época do ano, nas regiões centro-oeste e sudeste, certo? Aparece muita gente doente, muita gente gripada, muita gente com alergia, porque a umidade do ar ela baixa muito, tá bom? O verão no Brasil, há ah, o verão, né? O verão é bem parecido em todo o Brasil. Quando é verão no Brasil, é verão no Brasil todo. As temperaturas são mais elevadas e chove bastante, tá? Em especial no centro-oeste e no sudeste. Nessa estação, os dias são mais longos que as noites. Também ocorrem chuvas rápidas e as famosas chuvas de verão. Mas também podem ocorrer grandes tempestades e trovoadas. Então, o verão do Brasil, ele é verão no Brasil todo. Não, não muda muito de uma. É região para outra, não, tá bom? Outono. O outono é uma estação típica de redução de temperatura e umidade do ar. É pouco percebido aqui no Brasil. Ou seja, aqui na região nordeste, na região norte, você quase não vê outono. Mas lá para o sul do país, você consegue ver, perceber um pouco da, das características da estação do outono, tá? Em regiões com muitas serras, as temperaturas caem gradativamente. Dando sinais de que o inverno se aproxima. É como se o outono anunciasse o inverno, tá, gente? Além disso, a redução do índice de chuva, tá bom? E essas, eu trouxe essas árvores aí para vocês entenderem um pouco, ó: primavera, verão, outono e inverno. E é assim que acontece, certo? Então, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. A gente. Falou bem superficialmente sobre estações do ano. Porque quando vocês tiverem outras séries, como terceiro ano, quarto ano, quinto ano, aí vocês vão estudar mais profundamente sobre esse assunto e entender melhor. Mas pelo menos você já consegue dizer quais são as estações do ano, por que, que isso acontece. Quem prestou atenção na aula direitinho, aprendeu. Tá bom? Obrigado por terem assistido. Até a próxima aula. Tchau!